de Foz do Iguaçu, ali fora. É, aqui tem área de alimentação, né? Subway, Doce Delícia. Tá um pouco vazio agora de manhã. Café e bebidas. Aqui é o local onde eles aguardam as passagens. Aqui são o local de desembarque dos ônibus. Olha que lindo esse catarinense aqui. Catarinense e esse Expresso Paraguai. Expresso Paraguai. Expresso Paraguai. Uma área bem legal aqui. Os desembarques deles. E o embarque deles também é bem legal também. Aí tem um hotel aqui, bem um hotel do lado, chama Hotel Cataratas. Lá na frente, ó. Hotel Cataratas. E deixa eu chegar mais próximo. Procedente de Cascavel, pela Princesa dos Campos, plataforma 6. Ah, pessoal da, saindo aqui da catraca, né? Pessoal de embarque. E aqui, eu acho que não pode ficar muito. O guarda ficou me olhando feio ali. Vem, Cecília. Ali tem o primeiro andar e o segundo andar aqui em cima. Chegou agora um de Cascavel. Princesa dos Campos. Princesa dos Campos. Que lindo esse também. Dois andares também. Três ônibus de dois andares. O pessoal está aguardando aqui para embarcar. E eu vou mostrar um pouco para vocês lá fora. Não é tão grande não. A minha amiga tá ali esperando. Enquanto isso ela vai... Esperando, eu vou gravando pra vocês. Olha a amplidão daqui do espaço. Tem um lugar de bolsas aqui. Conforto de viagem, né? Os travesseirinhos. Tem farmácia pra comprar as coisas. Aqui tem o guichê de comprar as passagens. Princesa do Campo, Eucatur, Rotas, Catarinense, que é aquele que a gente viu que é lindo. E a área aqui, assim, e pra lá tá fechado. Pra cá. Amiga, minha amiga tá ainda lá na fila, lá no finalzinho. Uma amplidão assim. Gente, se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Ativa o sininho pra você não perder nenhuma das notificações. Deixa o like para que esse vídeo possa ser indicado para outras pessoas. Ativa, gente, dormindo ali. Ative o sininho, né? Comenta também o que vocês estão achando desse vídeo. Cata dinheiro do povo. Minha amiga vem vindo ali, já comprou a passagem dela e é isso. E eu toda descabelada mais uma vez. Fica, né? Tem que ser o natural mesmo. Chocante. As pernas brancas, tá com a perna de branco. E é isso, gente. Bom, pessoal, chegou o nosso carro. Agora vamos indo pro hotel, tá bom? Fique com essa vista maravilhosa.